e não nos deixes cair em tentação, meu pai da glória. Continuamos com o Pai Nosso. A pergunta é: a tentação vem de Deus? Será que é Deus quem nos tenta ou será que ela vem do diabo, do maligno? Eu preciso saber porque essa afirmação não me deixe cair na tentação. Fique conosco porque Deus quer falar ao seu coração. Tá bom? Nós já iniciamos o estudo do Pai Nosso. Você tem alguns PDFs já do, das partes que já estudamos ali no canal do Telegram, e também esse estudo estará ali no canal do Telegram. Mas precisamos ver essa parte onde o próprio Jesus, na oração do Pai Nosso, o hebraico, está dizendo: Não nos deixes cair em tentação. É um pedido ao Pai Celestial. Em hebraico é veal te vienu, que seria não nos deixes. Lidei Nissaion, cair em tentação, essa palavra-chave, saion que seria a tentação. Mas o saion na verdade, é o fator que precisa de um de uma, uma permissão. E qual é a permissão? Esse esse fator precisa de uma permissão para começar a atuar, a ativar-se. E logicamente, essa ação da tentação não vem de Deus, muitos dizem não, a tentação é do diabo. Sim, o diabo, ele vai atuar na tentação, mas a tentação originalmente em ela nasce dentro de você mesmo. Olha só, dentro de você há um fator. Temos estudado muito isso, quem já conhece meus estudos sabe do que eu vou falar. O Yetser Hara, Yetser Hatovano, vou literatura aqui, ó. Yetser Hara, Ora, ou, ou Yetser Yetzer Atov. Tov é bom. Hará é inclinação para o bem, inclinação para o mal. Isso é uma crença desde milhares de anos. Os judeus falam do Yetzer Hará, Yetzer Atov. Ou seja, a minha inclinação dentro de mim. Deus nos deu essa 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 liberdade para termos essa natureza inclinada ou para o bem ou para o mal. Você decide. Então, o Yetzer Hará é a inclinação para o mal, o Hatov, o Hatov seria para o bem. Então eu vou decidir para onde eu vou direcionar a minha vida. Então quando entro no fator Ará, que seria o mal, a inclinação para o mal, eu ativo uma palavrinha aqui no Novo Testamento conhecida como concupiscência. Concupiscência. Vou escrever aqui também, meu Deus. Concupiscência se certo? Essa concupiscência é ativada. E o que é a concupiscência? É o desejo carnal. É o desejo as coisas carnais, pecaminosas. Você sabia que a concupiscência nos atrai? Por quê? Porque primeiro ela é, ela é prazerosa. Ela é prazerosa. A concupiscência dá prazer. E esse é o grande mal do mundo, você sabia que muita gente hoje em dia está confundindo felicidade com prazer? E hoje em dia muita gente tem um bombardeio através da internet, através da televisão, de meios de informação, do marketing, em que a pessoa para ser feliz ela precisa ter prazer. O famoso hedonismo, pesquise sobre isso. E o hedonismo hoje tem em todo lugar a pessoa tendo a satisfação prazerosa da sua carne. Ela vai se subentender nas mensagens que ela vai ser feliz. E esse é o grande problema. Muita gente pensa em estar feliz porque ela tem prazer, mas olha, a felicidade está além, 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 além do que é prazer, e muito menos prazer da carne. É por isso que hoje em dia há é uma bagunça geral, uma perda de estruturas morais, espirituais, de princípios santos, está. Se eh, perdendo tudo isso, por quê? Porque de fato se deu vazão à concupiscência. a concupiscência sempre foi o fator onde, onde, quando minha inclinação, o Yetzer ara, é para o mal, a concupiscência me domina. E quando a concupiscência me domina, pronto, Satanás vai atuar. Eu dou a permissão. Se eu digo Yetzer Atov, Tov é bem, Deus está ali no bem, Deus está no que é. Perfeito, Deus vai me guiar, vai me orientar se minha inclinação vai ser para o bem. O próprio livro de Deuteronômio, e você vê na própria Torá, sempre Deus falando: escolhe entre a vida e a morte, entre bem e o mal. Há dois caminhos, você precisa tomar essa decisão. Então, podemos de, de, definir claramente que a tentação não vem de Deus. A tentação não vem de Deus, Deus até a permite. Deus permite que você será tentado, porque Deus poderia nos poupar disso, mas ele permite. Alguém diz, não, a tentação é do diabo. Não, o diabo é o tentador. É o tentador, o que vai aproveitar Satanás, a Satanás, ele vai aproveitar a oportunidade como tentador para atacar quando você dá a permissão. E essa permissão vai nascer da própria concupiscência. Nós temos prova disso. Então, quando eu digo, não me deixe cair na tentação, é um, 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 um suplício, é um pedido para o Deus Todo-Poderoso, o qual pode me livrar, porque eu estou apelando para o bem, Você tentado vou ser guiado pela minha concupiscência e às vezes erramos e pecamos quem não peca por pensamentos, por palavras, até por atitudes e é hora de pedir o socorro é a hora de pedir o socorro ao Senhor para anular a nossa concupiscência, queridos, preste atenção todo dia você e eu precisamos matar a nossa carne todo dia nós precisamos é, apagar esse essa ação maléfica da nossa carne o próprio Apóstolo Tiago, ele escreveu, em Tiago ele escreveu claramente de que é, pela própria concupiscência a pessoa é atraidor. Tiago capítulo 1. Anote aí, olha. Tiago 1, do 13 em diante. Vou ler aqui o que diz em Tiago. Onde ele diz que cada um é, é engodado pela sua própria concupiscência. Olha o que diz o versículo 13. Ninguém sendo tentado diga de que Deus o está tentando porque Deus não pode ser tentado pelo mal, Deus não pode ser tentado pelo mal e a ninguém tentar. Mas cada um é tentado, olha só, cada um é tentado quando atraído e engodado pela sua própria concupiscência, o que é concupiscência? Como eu falei, é a, é a permissão que você dá, você se inclinou para o mal, você abre o leque, você abre o portal da concupiscência, do desejo da carne, ai meu Deus, é aí que está o perigo, bendita hora quando damos permissão. Bendita hora para não falar maldita hora, porque eu não posso amaldiçoar, mas olha, bendita hora quando damos, Senhor nos livre e nos guarde quando começamos a declinar ou vacilar ou oscilar entre o bem e o mal. Deus nos livre, aí vem os, a, a, a súplica, não me deixes cair, não me deixes cair, que eu possa me, me converter, essa conversão, esse, essa conversão seja para buscar o bem, pedir socorro, é onde nós temos que clamar. Porque cada um, logicamente, é engodado pela sua concupiscência. Diz aqui claramente no 15. Depois, havendo a concupiscência concebida, a luz dá à luz, logicamente, o pecado. Ou seja, a concupiscência vai dar à luz o pecado. E diz, e o pecado sendo consumado gera a morte. Temos uma, uma geração dupla aí. Primeira primeira coisa, meu Deus, me falta espaço aqui, Aline. Concentra aqui. Primeiro é concupiscência. Depois vem, ela vai gerar o pecado. E o pecado vai gerar morte. Alguém disse: "Qual é a avó da morte?" A avó da morte é a concupiscência. A concupiscência tem um filho chamado pecado. Ela gera o pecado. E o pecado gera a morte. A mãe da morte é o pecado. A mãe do pecado é a concupiscência. A avó da morte é a concupiscência. Olha só, essa trilogia deve ser sempre observada. Concupiscência, pecado, aí vem a morte espiritual, a condenação. Então, o grito, a súplica é para que não me deixe, não me deixe, estou declinando, estou declinando. E quantas vezes o seu barco, o meu barco, está entre ondas, oscilando entre o bem e o mal. E ali onde nós vamos ter que clamar e gritar: Deus tenha misericórdia de mim, não posso pecar. Minha concupiscência está querendo me dominar, mas o pecado. Não pode, não pode ser gerado, porque se ele gera o, ge o pecado gerado, ele vai gerar morte espiritual. E quanta gente já morreu espiritualmente porque deu vazão à sua carne e nós precisamos suplicar e clamar: não me deixe, não me deixe cair, não me deixe cair. Você pode até oscilar, mas você não pode cair, não pode se voltar para a obra maligna da carne. Tá bom? Olha só, nós temos em Gálatas 5, temos aqui, vou anotar aqui, vou separar aqui, ó. Meu Deus, Gálatas 5, Gálatas 5, você vai ver do 19 em diante que são a, as obras da carne. Quando fala da, do fruto do Espírito, é amor, paz, alegria, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão e temperação. 9, os que compõem o fruto, o fruto do Espírito. É um fruto que tem essa composição. Agora, quando diz obras se referindo à carne é obras da carne em plural que são prostituição impureza lascívia idolatria feitiçaria inimizade porfia emulações iras pelejas dissensões heresias invejas homicídio e gluttonaria por que separei porque quando você ou eu entramos na concupiscência vamos gerar o um pecado mas qual vai ser o canal A carne a carnalidade, muita gente diz, ah, essa pessoa tem problema de alma, cura da alma. Falamos muito sobre isso, mas na verdade, aqui o apóstolo está falando de uma forma clara aqui em Gálatas e diz, são obras da carne. Quando tem alguém praticando isso, essa pessoa está sendo carnal. Então é prostituição. Essas aqui, ó, essa primeira linha, uma, duas e três, são na área sexual. Sexual, que seria prostituição. Tudo que se refere a sexo ilícito desde pagar uma prostituta até cometer qualquer tipo de, de prostituição de adultério algo que não é lícito segundo a pureza e a santidade do sexo no casamento impureza tudo que é sodomia pedofilia zoofilia impureza lascívia tudo que se refere a desordem sexual fornicação pornografia tanta coisa maligna hoje inundando inundando os corações de pessoas que estão na luta, na luta mas estão guerreando contra essas ações maléficas que são operadas pela carne, olha só, área sexual, quando fala idolatria, 4, 5, idolatria e feitiçaria se refere a crenças, paganismo, paganismo, isso tem entrado nas igrejas, o paganismo, Pessoas idólatras dentro da igreja, pessoas idólatras fora da igreja, feitiçaria, tanta coisa ocultista, está invadindo a sociedade, quanta coisa maléfica do cultismo, com crenças, esse paganismo se refere a crenças também. Crenças são pecados de carne, da carne, são obras da carne. E aí entra a questão social, olha, na área social. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vamos mudar tudo. 12, 13, 14. Olha só, essas aqui, todas são na área social. Social. Nos relacionamentos. Meu Pai da Glória. Social, inimizade. Inimizade, andar com. com, é, com é, fazendo com que muitas pessoas não não vivam essa amizade, esse amor em Cristo. Andar sempre dividindo, brigando. Inimizade. Por fim, pessoas teimosas. Emulações tanta gente criando casos divididos, se é, picotando, picotando, se subdividindo, e muitas vezes dentro da igreja do Senhor, iras, pessoas iradas que perdem o controle, pelejas, quando as pessoas começam a assumir bandeiras, e por essas bandeiras e facções começam a brigar, dissensões, diferentes opiniões, heresias, invenções de tantas coisas malignas, no referente à fé, invejas, homicídios, tudo isso, ó. Homicídios, tudo isso são na área social. Aqui é a área sexual, aqui é a área da, do paganismo, das crenças, idolatria, feitiçaria, aqui é a área social. Olha como se multiplica a área social. Tanta gente invejosa, tanta gente maléfica, teimosa, cheia de ira, de rancor. Essa é a obra da carne. Ah, vamos tratar a alma da pessoa, uma, vamos fazer uma terapia na alma. Maravilhoso, mas Deus está falando obra da carne, repreenda a obra da carne, são pessoas carnais. E aqui quando fala, Bíblia disse, glutonaria, se a vícios, ó. Vícios. Então, vamos dividir em quatro, quatro partes esse esse conjunto de obras da carne. Área sexual, na questão das crenças do paganismo, área social e relacionamentos e vícios. Olha que interessante. E isso aí tá é, inserido todo esse contexto de uma decisão para o ietzerarar onde na inclinação para o mal, eu ativo a concupiscência, uma vez a concupiscência gerada vai entrar no pecado. Pecado de quê? De tudo isso aqui que você vê, obras da carne. Ainda disso, coisas semelhantes a estas são coisas condenadas. Condenada, não fazem parte do reino de Deus, não fazem parte da, da, do que é a, a, a virtude da palavra, da natureza santa do reino de Deus. Então nós precisamos vigiar, queridos. Grite, clame, não me deixe cair em tentação. Está oscilando, está com dificuldade, está enfrentando lutas, está precisando de auxílio, clame, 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 diga: não me deixa cair, não me deixa cair em tentação. Tá bom, querido? Um abraço, vamos continuar estudando porque precisamos combater toda ação maléfica e precisamos viver a Santa Palavra de Deus. Um abraço.